O treinador Tite foi demitido da seleção brasileira às vésperas da Copa do Mundo, causando em todos surpresa. Afinal, estamos à beira da Copa do Mundo. O comandante, que era treinador da seleção desde antes da Copa de 2018, não aceitou as novas regras da CBF que vetam jogadores que jogam fora do Brasil na seleção brasileira, podendo convocar apenas os jogadores que atuam aqui no futebol brasileiro. O treinador resolveu então deixar em comum acordo com a CBF o comando da seleção bem perto da Copa do Mundo. Mas e agora, quem é que assume a seleção brasileira? Quem vai ser o treinador do Brasil na Copa do Mundo? Fica tranquilo que eu vou te contar, mas antes, se você não é inscrito no canal, se inscreve agora mesmo para apoiar o nosso trabalho e assim você recebe mais vídeos. Pera aí, rapaziada. Alô? Oi, Edinaldo? Pode falar, roda a vinheta aí. Na CBF, sabe que você ficou, Tite? Você ficou, você não é mais unanimidade, que por sinal, se fizer uma pesquisa mesmo, você não é pra ser nem treinador da seleção brasileira. Nesse momento, jogando no futebol brasileiro, ô Tite, nessa você foi mal. Urgente! Após a demissão do treinador Tite, a CBF surpreende todos e anuncia um criador de conteúdo como treinador da CBF, algo nunca visto antes. Jornalistas em todo o mundo são todos críticas a essa tomada de decisão. Boa tarde, boa tarde. Eu quero falar pra vocês que sim, eu não sou a pessoa mais capacitada pra estar nessa posição aqui. A CBF me escolheu e confesso pra vocês que eu tô surpreso, confuso e até um pouco reticente de fazer isso. Depois eu vou abrir para perguntas aqui, mas primeiro vamos para convocação e que Deus nos ajude. Goleiros: o Everton do Palmeiras, Cássio do Corinthians, Santos do Flamengo. Aqui é o goleiro Santos que joga no Flamengo, tá? Porque tem muito jogador do Santos no Flamengo, não é isso. Laterais direitos: Rodinei no Flamengo, Mike, Palmeiras. Laterais esquerdos: Felipe Luiz, Flamengo, Fábio Santos, Corinthians. Zagueiros: Murilo, Palmeiras, Davi Luiz, Flamengo, Léo Ortiz, Red Bull Bragantino, Nino, Fluminense. Volantes: Danilo, Palmeiras, João Gomes, Flamengo, André, Fluminense. Meias: Everton Ribeiro, Flamengo, Renato Augusto, Corinthians, Gustavo Scarpa, Palmeiras, Ganso, Fluminense, Edenilson, Internacional, Dudu, Palmeiras. Gabriel Barbosa, Flamengo. Atacantes, né? Atacantes. Gabriel Barbosa, Flamengo. Tô um pouco nervoso. Tá tudo bem, calma. Vamos lá. Atacantes: Gabriel Barbosa, o Gabigol, não pode chamar ele Gabigol, é Gabriel Barbosa, Flamengo. Hulk, Atlético Mineiro. Roger Guedes, Corinthians. Pedro, do Flamengo. Arthur, Red Bull Bragantino. Pedro Raul, Goiás. Essa aqui é a convocação. Senhor Rodrigo, e como é que vai jogar esse time? Gente, é o seguinte, eu vou falar a escalação, o time que vai jogar titular, tá? Eu tenho algumas palavras pra falar, eu tô muito nervoso. Eu pensei num time, né, com um meio campo bem forte, estruturado, pra que a gente não sofra tanto na Copa do Mundo, vai ser difícil. As chances de Hexa diminuíram muito, né, com a gente perdendo os jogadores, nossos principais jogadores que jogam no futebol europeu. É preciso reconhecer isso, a gente perde muito em talento, perde muito em experiência, mas a gente tem nossa qualidade aqui dentro do país também. O Brasil é um país gigantesco, a gente pode montar uma, duas, três seleções que ainda vão ser competitivas, eu tenho certeza. Bom, nosso time vai jogar com o Everton no gol, goleiro que hoje já poderia ser titular da seleção brasileira sem nenhum problema. Não é porque a gente tinha o Alisson e o Ederson, né? A gente vai jogar com o Everton, jogaremos com o Rodinei na lateral direita, com o Léo Ortiz e Davi Luiz na zaga, uma zaga muito sólida e experiente. Felipe Luiz na lateral esquerda, também muito experiente. Um meio campo muito forte, com Danilo, Everton Ribeiro, Renato Augusto e Gustavo Scarpa. A gente teria qualidade, velocidade e experiência nesse meio campo, onde jogadores, inclusive, com experiência de Copa do Mundo, como o Renato Augusto. No ataque, Gabriel Barbosa e Pedro.
já aproveitando o entrosamento dos dois, no pouquíssimo tempo que a gente vai ter então aqui, usaríamos o entrosamento que ele já tem no Flamengo e o Pedro com muita qualidade, o Gabriel também é um jogador de muita qualidade, e a gente já teria a opção aí, de repente, colocar um Dudu mais aberto para jogar, dependendo da situação do jogo, contar de repente também com o Hulk, poder contar também com o menino do Corinthians, tá indo bem, tá fazendo gol sempre, o Roger Guedes, inclusive, sendo sondado até para ir pra Europa, pro Barcelona, ainda bem que não foi, tá aqui, pode jogar com a gente. Bom, eu vou deixar vocês fazerem algumas perguntas, vou pedir só para terem paciência comigo, como eu disse, tô um pouco nervoso, não sei se era o meu lugar aqui. Ô cara, qual que é a sua qualificação pra ser treinador da seleção brasileira? Como que você pode estar aí? Olha, eu não tenho nenhuma qualificação pra ser treinador da seleção brasileira. Pra ser sincero, eu tenho que dizer pra vocês que a minha única experiência como treinador mesmo foram duas, no FIFA e no Cartola. É onde eu tenho experiência. Como jogador, eu joguei no futebol de várzea. Pensei muitas vezes em trazer alguns do meu grupo de veteranos para a seleção, pelo menos são jogadores da minha confiança. Pensei em me convocar também, sempre foi um sonho poder usar a camisa 5 a 8 da seleção brasileira. Jogo de volante, eu acho que teria uma certa qualidade ali, mas eu vou deixar para os meninos mais jovens, do modo que eu possa ficar de fora pensando no jogo. Mas talvez eu vou conversar com o presidente se tem a possibilidade de eu jogar, é um sonho meu, vestir a camisa da seleção em campo também. Enfim, se for um desastre, eu quero entrar pelo menos 5 minutinhos ali para contar para os meus netos. Ao que parece, isso é uma brincadeira de mau gosto da CBF e você também, se for sério, tá levando tudo na brincadeira, né? Não, de jeito nenhum. Não tem brincadeira, tá? Eu acredito seriamente no trabalho que eu tô realizando. Sei que não sou a pessoa mais capacitada pra estar aqui, mas é um sonho meu estar aqui. Inclusive, a CBF, eu agradeço muito a incompetência deles de me contratar, tá? Foi a incompetência da Confederação que me trouxe até aqui, eu agradeço muito isso. Porque se eles não tivessem me trazido, aí ia trazer outro, que seria incompetente também. O Renato Gaúcho disse isso esses dias, tá? O futebol é onde emprega mais incompetentes. Então, pra trazer outro incompetente, que seja eu, entendeu? Que seja eu esse incompetente, vou ganhar um ótimo salário, né? Não sei se eu esqueci de perguntar, mas se alguém puder me falar quanto é que vão me pagar por esse trabalho, eu adoraria saber. Ou então alguém me patrocina aí só pra valer a pena, porque eu não fiz vídeo hoje, então já é um problema. Mas por que isso? Porque é uma seleção brasileira sem jogadores que jogam na Europa que ainda são brasileiros. Eu acho que todo mundo faz vídeo sobre isso, falando só... eu tô falando da minha experiência aqui, né? Porque eu faço vídeo pro YouTube, sou produtor de conteúdo. E muita gente fala sobre isso, né? Sobre... guarda os papelzinhos aqui, ó, pra não esquecer quem vai levar, tá? Guarda aqui, depois falou o nome aqui, não chama, dá um pulo da porra. Enfim, é isso, próxima pergunta. Bom, levando isso a sério, como se isso fosse sério... Por que você não levou jogadores novos? A seleção parece ser pouco criativa. Por que não o Endrick do Palmeiras? Dá uma chance pra ele? Olha, na verdade, pensei sim. Mas achei que não era hora de eu arriscar, era hora de ir no seguro. Tô trazendo jogadores que vão agregar qualidade e experiência pro grupo. Acho que o Endrick vai ter a vez dele quando tiver outra pessoa mais capacitada aqui pro meu lugar. Como disse o Abel Ferreira, é por isso que eu sou treinador, você é jornalista. Se você quiser ser treinador, você monta um canal no YouTube e espera a CBF fazer a besteira de te chamar pra ser treinador. E aí você vem aqui falar o que você acha sobre o que eu estou fazendo errado, certo? Então é exatamente isso. Se você não gostou do que eu convoquei aqui, é simples, meu amigo. Deixa aqui nos comentários quem é que você levaria para a seleção brasileira se não pudesse convocar os jogadores de fora às vésperas da Copa do Mundo. E diz também se eu acertei nessa convocação aqui e o que você achou do formato desse vídeo. Porque eu não tô aqui de palhaçadinha para ficar aguentando jornalistazinho, vocês da imprensa, vocês produtores de conteúdo, falar groselha sobre mim não, tá bom? Eu fico por aqui, dá um like no vídeo também. Valeu e tchau, tchau. Vamos lá, chama essa porra assim, Endrick, chama todo mundo também.